You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the pain, you're the cure, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me to the dark, let me take your best outside light. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, love me like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've got to find. Only you can set my heart on fire, on fire. Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, can't see clean no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do. Carolina, parabéns, Luísa, parabéns. Pronto, temos ali um Micael muito babadinho das suas meninas, mas vamos ouvir a Marisa. Eu acho que correu bem, acho que vocês estavam muito nervosas, assim um bocadinho, mas fora isso, parabéns. Acho que trouxeram muita beleza, não só na voz, mas no resto aqui ao The Voice. Obrigada. Muito obrigada, Marisa. E se fosse o Micael... Pois, estava-me a tentar... Quem levavas para casa? Estava-me a tentar safar. Hoje, porque eu acho que ela esteve mais segura, levava a Carolina. Obrigada, Marisa. Áurea. Gostei muito de vos ouvir. Vocês, lá está, são muito novinhas e é incrível vocês pisarem o palco e cantarem com tanta confiança. Eu hoje, se tivesse que escolher, também por estar mais confiante durante a atuação, escolheria a Carolina. Obrigada. Obrigada, Áurea. Anselmo. É importante ressaltar que vocês, aí para a idade que têm, não é? E onde estão, vocês passaram muitas outras pessoas que queriam pelo menos chegar às provas cegas. Vocês chegaram lá, não só passaram, estão aqui nas batalhas. Portanto, só por isso vocês já estão de parabéns, tá bom? Então, se eu fosse Micael... Se fosse Micael, tinhas estas duas meninas lindas. Exato, teria essas duas meninas da minha equipa. E teria que escolher a Carolina. Obrigada. Muito bem, Anselmo. Vamos então agora ouvir o vosso mentor. Vai ser uma decisão difícil, porque as duas são duas meninas muito especiais. São duas meninas muito... muito amorosas. Doces. Este não é o fim de nada. Eu acho que este programa simplesmente é uma experiência. Maria Luísa. Não fica assim, então. Ei. Obrigada. Obrigada pela oportunidade. Mas ainda não escolhi. A Maria Luísa já está a dizer obrigada pela oportunidade e diz o Micael, mas eu ainda não escolhi.
Até agora. Já está a antecipar sido... o final do filme? Não, até agora foi ótimo. Tenho mesmo foi muito que bom, agradecer. Foi muito bom, não foi? Porque... E nós é que somos umas sortudas em ter-te conhecido também, não é? Apesar de estar nervosa, eu acho que estou bastante melhor desde a prova cega e acho que desta vez consegui aguentar-me com uma postura diferente e pronto. Já deste grandes saltos, Maria Luísa. Parabéns! A quem ficar pelo caminho, aquilo que eu peço é para não baixar os braços. Isto é simplesmente um programa de televisão. É simplesmente uma experiência. Posso só dizer uma coisa antes? Diz Carolina. Eu queria dizer que já estive aqui como uma criancinha, se bem que não cresci muito ainda. Mas eu sei que há muita gente em casa. Gostava de um dia poder cantar para um de vocês. E eu tenho a oportunidade de cantar para os quatro. Obrigada. Vamos a isso, Miquel. Esta noite vou ficar com... a Carolina. Obrigada. E não baixes os braços, ok? Ouviste aquilo que eu disse? Tens uma voz muito bonita. Simplesmente tens que ganhar mais confiança e mais experiência, Maria. Ok? Vamos então voltar às cadeiras. Por favor, peço à cadeira do Anselmo, Áurea e Marisa que se volte. E, portanto, a partir deste momento, vocês, meninos, têm a oportunidade de salvar a Maria Luísa. Estão a ouvir? Temos 15 segundos a partir de agora. Céu. Quero muito dizer. Isto é difícil. Quero muito uma oportunidade. Posso fazer algo diferente. Desculpa. Pronto. Olha, queres deixar um recado? Eu vou voltar e obrigada aos quatro por todas as críticas construtivas e o apoio moral, porque é muito importante para mim. Nem toda a gente tem segurança que muita gente tem. Opa, ai, não aguento. Muito obrigada a todos. Desculpem. Mesmo, de fundo de coração. Um super aplauso para a Maria Luísa.